Luiz Flávio de Oliveira apita, a bola rola, você confere ao vivo no Sport TV, o futebol campeão, Campeonato Paulista, Ponte Preta e Santos. Olha o Kleber ali, deu uma assustada, mas conseguiu um drible para cima do Neymar. Lá na esquerda achou bem o Léo projetado, vai partir para cima, tocou lá pelo meio, Neymar deixou passar, boa tabelinha com o Cícero, voltou para o Neymar, para dentro da área, bateu Edson Bastos, faz a defesa. Tenta insistir ali o Santos, rasga de qualquer maneira o Ferron, uma, duas vezes para tirar. Mas foi uma grande jogada do ataque do Santos ali com Montijo, Neymar e Cícero. Olha a bola longa para o Cicinho lá na esquerda, ele chegou para o cruzamento, Rafael deu um tapa, tira de qualquer maneira dali o Durval, uma bola esquisita ali do goleirão do Santos. Olha o lançamento para dentro da área, chegou em posição legal, tocou, gol! Bruno Silva faz a festa, o torcedor da Ponte na marca dos 11 minutos, na bola que a zaga tirou, vários jogadores da Ponte estavam à frente, mas saíram, Bruno Silva veio lá de trás, cutucou na saída do goleiro Rafael. A Ponte Preta abre o placar em Campinas no Moisés Lucarelli. Já tinha dado uma pressão, o Rafael já tinha feito uma defesa e na volta da bola, a festa é da Ponte Preta. 1 a 0. E continua empurra-empurra ali na barreira. Autorizada a cobrança, Assunção vem para a batida, a bola desviou, para fora! Para fora, a bola desviou na barreira, já estava completamente fora do lance o Edson Bastos. Repare, ele está indo para um lado, a bola desvia e vem para o outro. Né? Se vai no gol, um abraço. Mas para a sorte do Bastos, ela foi para fora, escanteio para o Santos aqui na direita. Foi legal. Olha o lançamento para dentro da área, subiu o Cícero para o Neymar, não vale, não vale. O bandeirinha Danilo Ricardo Simão Manis pega o impedimento do Neymar. Aí o Danilo, e nós vamos mostrar, repare que ele já está bem à frente, né? Quando há o toque de cabeça do Cícero, o Neymar entrou em impedimento. Olha o Marcos Assunção cruzando na área, desvio do Durval, pegou o goleiro, largou, tira a bola, o Edu Dracena, ela vai para fora. O Durval chegou inteiraço ali na bola, você vai rever o toque de cabeça sozinho. Uma grande defesa do Edson Bastos, e no rebote me parecia o Cícero, não, Edu Dracena mesmo. Repare, ele está chegando aqui na segunda trave, a bola mais bate nele do que ele consegue desviar, grande chance do Santos. Mais uma bela defesa do Edson Bastos. No fundo, olha a bola cruzada no meio da área, o desvio na trave! O zagueiro Ferron desviou, ela explodiu na trave, quase, quase a Ponte Preta marcou o segundo gol. Você tá vendo, aliás, foi o Arthur, né? Os dois sobem juntos na bola, repara aí, ó. O Arthur foi quem tocou por último na bola, ela pegou no travessão, quase a Ponte fez o segundo gol. Jogadores que estão atuando, enfim. Olha o William, a bandeirinha tá dando impedimento. A bandeirinha, né? O William botou a bola para dentro, mas o jogo já estava parado na marcação aí da Maísa Teles Paiva, que pegou o impedimento nesse toque de cabeça aí. E aí, Noriega, mais uma vez no limite ali. Dessa vez ela acertou. Dessa vez o William estava um pouquinho à frente, um passo assim. Nas outras ela errou, nessa ela acertou. Santos corre atrás, mas a Ponte marca muito. É a melhor defesa do campeonato. Tá aí o Bruno Pérez, olhou para dentro da grande área. Lá vem cruzamento, subiu o Neymar, não pega. A bola escapou pro Montijo, meteu para fora. Ele dominou bem e por cobertura ele tentou buscar aqui o outro lado, né? Acabou pegando muito embaixo da bola. Veja aí o cruzamento do Bruno Pérez. O jogador da Ponte resvala ali o Kleber de cabeça e o Montijo pegou muito mal. Bruno Pérez tem espaço para chegar. Ele encara o Wendel, tentou bater direto. Bola foi na rede, mas pelo lado de fora. É, o Guto Ferreira está dizendo o seguinte, que o time está muito passivo nesse começo do segundo tempo, tem que dar mais ritmo. É o que pede o Guto aos seus jogadores. Ah, vem o Assunção. Pé direito, vem o tiro direto. Edson Bastos faz a defesa. Tentou proteger a bola ali o André para ganhar o escanteio. Caiu, o juizão não marcou nada. Sai a Ponte Preta. Tira aqui de trás a zaga, a bola vai sobrar aqui para o Diego Rosa, foi boa a cobertura do Arouca, a bola acabou caindo para trás, né? E olha o Cicinho, ele é veloz, hein?
O homem corre, hein? Só que adiantou demais a bola. Conseguiu ganhar a dividida ali. Lançamento pro alemão. Posição legal. Ele, o goleiro, bateu! Gol da Ponte! Alemão! Na marca dos 37 minutos. Lançamento espetacular do Cicinho. Alemão entrou por meio da zaga em posição legalíssima e teve calma, olhou para o goleiro, tirou do goleiro para fazer o segundo da Ponte Preta. Alemão faz o segundo gol da Ponte e não comemora. Afinal de contas, a sua origem é no Santos. 2-0. A Ponte fica muito perto da vitória na marca dos 37 minutos. Aí o Felipe Anderson tentando o passe ali para a entrada da área. Pato Rodrigues devolveu no Felipe, buscou a linha de fundo, tentou o cruzamento. André! Gol do Santos! André diminui aqui em Campinas. Numa boa arrancada pelo lado direito para fazer o torcedor comemorar. A arrancada do Felipe Anderson, ele botou na frente, botou no fundo e cruzou. O André vinha chegando e fuzilou para diminuir. 41 minutos, o Santos volta para o jogo. André, 2-1. Maurício Noriega, André afastando a Urucubaca. Fez o primeiro gol da Ponte. Lançou aqui no ataque. O Wellington vai correr ali atrás da bola, sai o Rafael. E lança mal, hein? Entregou de graça para o Cicinho. Daí para o Wellington Bruno, Rafael protege, o Wellington tomou dele, o gol está aberto. O Wellington dominou, lançou lá para trás, alemão! Gol da Ponte! Alemão, de novo alemão! Para liquidar o jogo, 47,5. A Ponte marca o terceiro, outra vez alemão. E esse foi um golaço na falha incrível do Rafael, né? Ele falhou no primeiro lance ao sair mal, saiu mal no segundo. E aí o Wellington Bruno teve muita calma, lançou pelo alto. E o alemão foi frio na matada de bola para mandar para dentro do gol. 3-1 para a Ponte Preta, de novo alemão, Maurício Noriega. Pegou com rara felicidade o alemão. O time do Santos vacilou demais, né, na saída. O Rafael estava argumentando ali com o quarto árbitro, dizendo, mas não foi nada. Ele começou toda a bobagem da jogada ao sair jogando errado, entregando a bola no pé do jogador da Ponte Preta, né? O time do Santos está sentindo muita dificuldade para jogar contra uma equipe que pressiona, que bota muita pilha no jogo e faz uma partida muito boa, que é a equipe da Ponte Preta. E aqui termina o jogo, o Rodrigo Bragueta encerra a partida. Mais uma grande vitória da Ponte Preta, líder do campeonato. 3 para a Ponte Preta, 1 para o Santos. Aliás, Ponte e Linense que estão ganhando nesta noite de domingo. As duas únicas equipes invictas do campeonato. As duas nas duas primeiras posições e que se enfrentam daqui a duas rodadas na sequência do campeonato lá em Linense.